Oi pessoal, sou o Miguel Chaim, mais um vídeo pro Diário do Culturismo e sem demora, estamos de hoje aqui começando com o Ramon, que é muito famoso no Brasil, é muito celebrado no Brasil, tem uma legião de fãs e tá agora começando a aparecer muito no exterior também. Alguns perfis internacionais do Instagram têm falado muito dele, o Bodybuilders Without Borders é um deles, postou esse vídeo aqui do Ramon enchendo de elogios, muita gente ali comentou, mas teve esse elogio aqui muito engraçado, cara, que foi legal, que ele falou assim: meu Deus do céu, que proporção insana que esse moleque tem, olha o tamanho do antebraço dele, cara, parece o Popeye da vida real, e até o rosto meio que parece, é só dar um cachimbo pra ele, um espinafre, tá tudo beleza, e a gente acha que os brasileiros que são zoeira só, né, cara. Mas o Ramon tá sendo muito elogiado aí. O canal Nick Strength and Power também postou recentemente um stories dele lá no YouTube, rasgando elogios, e é o bodybuilding brasileiro aparecendo internacionalmente cada vez mais. O Diogo Montenegro vai competir a Men's Physique Pro esse final de semana no Porto Rico e mostrou aqui a nova apresentação dele pro público. Cara, eu não entendo muito de Men's Physique, vou confessar pra vocês aqui, mas eu acho o físico do Diogo muito bonito, cara. A linha dele é muito bonita, o formato muscular é muito legal. De costas também ele é muito bom, gosto muito da região dorsal dele ali, das proporções que ele tem, e ele tá posando aí suavemente, graciosamente, é um cara muito experiente, né, que tem muita bagagem no Men's Physique, é um cara que já teve títulos importantes aí, olha só ele de costas, muito bem também, ele que tava com menos de 80 quilos aí poucos dias atrás, deve estar no processo de carb up a uma altura dessas, e vamos acompanhar todos os brasileiros esse final de semana no Porto Rico Pro. O que vocês acharam do Diogo? Encontrem pra mim nos comentários. Whey, aprovado em todos os laudos de proteína, com alto teor proteico e com padrão europeu de qualidade. O Whey Concentrado Growth é o mais bem avaliado do mercado. Tem até 24 gramas de proteína na porção de 30 gramas do produto e custa só R$ 2,32 a dose. Quem pesquisa, escolhe Growth. Compre agora em gsuplementos.com.br. Por falar em evolução, hein, cara, olha só a evolução do Lucas Coelho. Não canso de falar, cara, esse moleque aí, eu sou fã dele, conseguiu fazer uma evolução muito boa no físico dele, tá com um físico muito bom. Ó, os dorsais aí. Dorsal, ainda pode melhorar um pouquinho a parte baixa. Tem, lógico, tem, não tá perfeito, tem que melhorar algumas coisinhas, mas ele tá muito bom, ele tá chamando muita atenção, tanto nacionalmente quanto internacionalmente. Só lembrando vocês, ele já foi convidado pessoalmente pelo Flex Lewis pra treinar na Dragon's Lair, caso ele se classifique pro Olympia, ou se ele vá fazer algum show lá nos Estados Unidos. O Flex abriu as portas da casa dele, imagina, cara, esse cara, esse menino, tendo a chance de conviver com o Flex Lewis, Sean Roden, Dennis Wolfe, toda essa turma lá, quanto que ele não ia evoluir também, quanto que ele ia aprender e poder trazer aqui pro Brasil de volta informação. E ele tem chamado a atenção também, além do Flex Lewis, de muita gente internacionalmente. Um desses caras foi o Nathan Epler, que falou assim, ó, aberração, freaky pra caramba. Pra quem não lembra, o Nathan Epler é o cara que venceu o New York Pro 212 esse ano, físico muito bom, físico muito promissor, e eu tenho certeza que o Nathan Epler falou assim, ainda bem que esse cara não foi no New York Pro, senão, meu amigo, eu vejo o Lucas no nível de brigar com um cara desse, por exemplo, aqui, com toda certeza, ia vencer, só o pau quer dizer, a gente não tem como afirmar isso aí, mas o Lucas, ele tá num nível bem alto aí, tá assustando a galera lá fora, eu acho que isso é muito interessante, e o que eu sempre falo pra vocês, pode ser que os resultados não cheguem nesse momento, a gente tem muita gente boa, muita gente competindo, tem o Fabrício, tem o Lucas, na Open tem um monte de gente, tem o William, tem o Thiago, tem os caras da Classic Physique, todos eles com muito potencial, todos eles com chance de vencer shows profissionais. Pode ser que por esse lance da FPB, o cara tem que ir ali, competir, pagar um pouco das contas dele, sofrer um pouco pra depois ser reconhecido. Isso eu acho, não acho nada a ver, eu acho que não devia ter, o cara se chega ali, ele merece, ele tem que vencer, mas a gente sabe que tem outras coisas envolvidas também que são analisadas, mas a gente sabe hoje que, pelo menos, os caras são olhados internacionalmente e falam assim, pô, esse cara é bom, esse cara podia vencer, os caras estão assustando. Isso já demonstra uma grande evolução no físico que vai começar a se traduzir em resultados em breve nos próximos shows, e a gente espera que seja o mais rápido possível, né, pessoal? E antes de mudar de assunto, eu tenho que ver o Lucas Coelho posando um pouco mais aí, queria lembrar vocês e pedir essa força importante pra vocês, se inscrevam no canal se não é inscrito ainda, isso é muito importante pra gente continuar crescendo, e cada inscrição e cada like ajuda muito o algoritmo do YouTube a entender que vocês estão curtindo e mostrar o nosso conteúdo pra ainda mais gente. Muito obrigado por isso. O Jamie Christian, The Giant, postou alguns stories aqui, um deles aqui é uma repostagem do Hassan Mustafa,
se encontraram na academia. Olha só a diferença. Vai ser interessante esse show, hein, cara? Vai ser bem interessante. Hassan Mustafa e Jamie Christian são caras aí considerados favoritos a entrar no top 5 desse show. O Joaquim Williams é o grande favorito. Vai ter aí um preview, deve sair hoje. Talvez no máximo amanhã, mas eu acho que a gente vai colocar ele hoje ainda. Mas Hassan Mustafa, Jamie Christian, tem o Mohamed Shaban também. Esses caras aí devem brigar pelo top 5. São caras muito conhecidos, já com renome, já competindo bastante. O William Martins é um cara que vem sendo falado na mídia internacional, tá com boas chances aí, pode surpreender, torce por isso, mas a diferença de tamanho, de estatura entre os dois é muito gritante. E o Jamie Christian parece ter enchido bastante desde a sua última competição. Olha o tamanho da coxa. O Hassan tá de bermuda, obviamente, mas dá pra perceber que a coxa do Jamie Christian já não tá tão menor que a do Hassan, hein? No palco, vamos ver se muda um pouco isso aí. O Hassan também postou uns videozinhos dele treinando, finalizando, olha lá. Finalizando, depletando carbo, fazendo um treino mais leve ali, né? Com mais repetições, um supininho com 140 quilos só pra descontrair um pouco, pra relaxar a musculatura. Aqui ele posta uma foto também com outro egípcio, Mohamed Shaban, que já venceu o Portugal Pro, já foi para a Olimpia. Então, ela é pesada, ela é difícil. Apesar de não ter super top nomes aí, são caras que são encardidos de bater, cara. O Thiago e o William vão ter muito trabalho nesse lineup, mas vamos continuar torcendo por eles. E esse é o vídeo de hoje, quero a opinião de vocês em relação a isso. Conta aí para mim o que vocês estão achando do Mohamed, do Jamie Christian, do William, conta aí nos comentários. E se você curte o canal, se inscreve aí, dá essa força pra gente, ajuda a gente a crescer. Vou ficando por aqui, vejo vocês no próximo vídeo, pessoal. Valeu!